Módulo 3. Comércio. Programa 7. Produção e operações nas pequenas empresas. Você deve estar se perguntando o que eu estou fazendo com duas bolsas. Essa é produzida industrialmente e essa artesanalmente. Hoje nós vamos visitar esses dois fabricantes e conversar sobre seus sistemas de produção e operação. Será que o fabricante dessa bolsa pensa em industrializar sua produção? Ou será que esse aqui tem saudade dos tempos em que produzia artesanalmente? Vamos lá? Fabíola, como vocês começaram a fazer bolsas? A gente começou fazendo para uma feira de artesanato que ia ter numa escola. E a gente começou fazendo uma e as pessoas começaram a ver e gostaram. Antes da gente expor, já tinha vendido um monte de bolsa. E há quanto tempo vocês fazem bolsas? Faz 2 anos que a gente faz bolsa. E você tem mais uma sócia, é isso? Eu e a Cristiane. E quantas bolsas vocês produzem hoje por mês? Umas 80, de 80 a 90 bolsas. Tá, e no começo você fazia quantas por dia? Por dia? Uma? Porque dá muito trabalho, a gente tem essa coisa do bordado que borda na máquina, borda à mão, então dá muito trabalho uma peça. E a sua capacidade de produção encarece a bolsa? Encarece. Como a gente trabalha bolsa por bolsa, a gente se atenta aos detalhes para a pessoa ter uma peça exclusiva. Uhum. Por isso que encarece um pouco a peça. Você tenta compensar isso na compra dos materiais, negociando o preço? A gente tenta comprar material em grande quantidade para a gente poder ter um desconto, mas não é muito desconto que a gente consegue. E onde vocês vendem as bolsas? Aqui no ateliê, em lojas? Como é que acontece a venda? A gente vende no ateliê, tem lojas aqui em Mogi que revendem, tem lojas em São Paulo, Curitiba, e o site também, que a gente vende bastante pelo site. As pessoas ficam meio receosas porque estão olhando foto, mas quando o cliente recebe o produto, ela se surpreende porque por causa do acabamento, por causa da qualidade da peça. Então o site expande, além de expandir nosso mercado, né? O site é bem interessante. E hoje vocês têm quantos funcionários? 4 costureiras, mas eu e a Cris também, que a gente também corta, borda, o que precisar fazer a gente faz. Quanto tempo você leva para fazer uma bolsa? Mais ou menos, hoje com 4 funcionários, umas 6 horas uma bolsa. Qual a vantagem de produzir artesanalmente? A vantagem é que, como a gente escolhe tecido por tecido e a gente borda, cada bolsa é única. A pessoa que está comprando sabe que não vai ter outra bolsa igualzinha a dela. E você pensa em mudar a sua forma de produção, industrializar? Não. A gente quer crescer, uhum. A gente quer ter mais costureiras, a gente quer ter mais volume, mas a gente não pode deixar perder a característica da marca. Tanto o artesão como o microempresário que tem uma linha de produção precisam ter uma preocupação muito grande com os custos, para minimizar os seus custos de produção. Os custos de produção podem ter 2 tipos de problemas. Primeiro, o preço de compra de materiais. Se eu não pesquiso preços, eu posso acabar comprando muito caro algum material que eu tenho que usar. E outro problema que pode acontecer, e para aumentar os custos da empresa, é o desperdício, o mau uso do material no sistema de produção. Por exemplo, se eu estou fazendo um bolo e eu gasto um saco de farinha, eu deixo derramar a farinha no chão, no fogão, em todos os lugares da cozinha, eu estou desperdiçando farinha. E isso vai impactar no custo final do meu bolo. Ele vai ter um custo de farinha muito mais alto do que precisaria. Por isso, o pequeno empresário e o artesão precisam ter uma preocupação muito grande com o bom uso dos materiais, evitando o desperdício. Qual a produção mensal de bolsas da fábrica? Em média, 450, 500 bolsas mensais. Uma bolsa demora quanto tempo para ficar pronta? Nós temos uma variação grande disso, né? Depende de cada modelo, né? Do detalhe e dos materiais que eles são trabalhados, né? Nós temos bolsas que nós chegamos a fazer 20 peças dia. E temos bolsas que nós demoramos 4, 5 dias numa única peça.
Como é que aconteceu essa transição de pequeno para médio porte? Quando foi isso? Essa mudança houve no processo de modificação das bolsas. Nós passamos a produzir umas bolsas mais detalhadas, com muito materiais nobres, diferenciados no mercado. Né? Isso, nós pegamos uma fatia que não era suprida e nós fomos obrigados a ter um crescimento por demanda. E como é o custo final das bolsas de vocês? Tem um custo variável, né? Assim como eu te disse que tem bolsas que a gente produz 20 bolsas diárias, nós temos um custo bem menor do que as bolsas que nós demoramos a ler mais de 4 dias para serem feitas. E quantos funcionários vocês têm hoje? 78 funcionários. E vocês pensam em continuar crescendo? Eu acho que o crescimento, quem dita, é o mercado. A nossa preocupação maior é manter a qualidade e os detalhes muito bem feitos, que é a fatia do mercado que nós atingimos. Vocês também criam bolsas exclusivas ou uma quantidade bem limitada de peças? Como é que isso acontece? Nós temos peças que são únicas, né, que você não vai encontrar em outro lugar de forma alguma, e nós temos peças que são limitadas. Qual é o diferencial das bolsas de vocês? A qualidade e os materiais. Outro aspecto importante que tanto o artesão quanto o microempresário que tem uma linha de produção devem levar muito em conta é o tempo de produção. Porque o tempo de produção representa custo. Se eu levo 3 dias para produzir uma peça, eu tenho, por exemplo, numa linha de produção, eu tenho que pagar 3 dias de salário, 3 dias de energia, 3 dias de aluguel. Se eu conseguir produzir o mesmo produto em 1 dia, os meus custos vão se reduzir muito. Por isso, tempo de produção significa custo. Eu tenho que tentar produzir no menor tempo possível. E outro aspecto da produção é a questão da flexibilidade. Aí o artesão sai ganhando, porque como ele produz cada peça individualmente, ele pode ter toda a flexibilidade do mundo. Já na linha de produção, isso é mais difícil, porque existem processos definidos de trabalho. Mas é importante que cada vez mais a linha de produção procure ter mais flexibilidade. Telecurso Tech, um programa de educação da Fundação Roberto Marinho e do Governo do Estado de São Paulo.